E a safra de café do Brasil, maior produtor e exportador do fruto do mundo, deve atingir 55 milhões e 300 mil sacas. Foi o que garantiu nesta quinta-feira o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística para o ano de 2018. Esse número representa uma alta de 4,4% frente aos dados divulgados no mês de abril. E nós vamos ver na tela como é que ficou, então, a condição da produção de café brasileiro. Você tem aqui o mês de maio agora, com o IBGE trazendo para 55 milhões e 300 mil sacas a produção de café no ano de 2018. Aqui temos também o mês de abril, quando o IBGE divulgou 52 milhões e 860 mil sacas. É uma alta de 4,4% entre um mês e outro, considerando também aqui a benignidade positiva para o café, principalmente no estado de Minas Gerais. Já em 2017, o Instituto aponta para 46 milhões de sacas, que foi a produção do ano passado, e traz aqui entre os fatores essa benignidade positiva no Arábica e a recuperação do Conilon após anos de seca no estado do Espírito Santo. Considerando apenas a safra de café arábica do Brasil, o IBGE traz a projeção de 42 milhões e 100 mil sacas de 60 quilos do grão. O número melhorou em relação ao levantamento apresentado em abril por conta de um rendimento médio melhor observado nos cafezais, em cerca de 3,4%. A gente compara na tela agora a produção de arábica do Brasil deste ano, projetada agora em maio pelo IBGE, e o quanto que o Brasil colheu no ano passado. Em 2017, foram 40 milhões 660 mil sacas. Lembrando que ano passado foi de penalidade negativa para a variedade arábica no Brasil. Agora, em maio, o IBGE, portanto, estimando essa safra superior em 42 milhões e 100 mil sacas. Em relação à safra de café Conilon, o IBGE também traz a projeção para cima, bem maior do que o do ano passado. De acordo com o IBGE, safra de Conilon, também chamado de robusta, é estimada agora pelo Instituto em 13 milhões 160 mil sacas de 60 quilos. Esse é um aumento significativo de 7,7% em relação ao que foi divulgado no mês de abril, quando estimava 12 milhões 150 mil sacas.